Um caso de homicídio foi registrado neste final de semana na delegacia de polícia de Cacau, envolvendo o um menor de idade. Henrique Demetri, táx, de 16 anos de idade, é a vítima. O suspeito, que inclusive já está preso, trata-se de Leandro Prado, de 42 anos de idade, o vulgo magrão do Alfa Park. Segundo as informações, Henrique estava com amigos comemorando o aniversário de 15 anos da irmã no Vilar do Sol, na rua S, na casa da mãe. Quando o filho do Magrão passou em frente à residência, e segundo eles, esse menino haveria furtado um celular de Henrique na virada do ano. E sempre que eles se encontravam, eles brigavam. E dessa vez, mais uma briga. Só que o menino foi embora, chamou o pai, que veio armado com um pedaço de pau e uma faca. E entraram em vias de fato. Ele deu algumas facadas em Henrique, tirando a sua vida. O corpo de bombeiros foi acionado e, compareceu ao local, fez o socorro. Mas a vítima morreu antes de chegar no hospital. A ocorrência foi registrada aqui na delegacia de polícia. E tão logo, o patamo começou a fazer as diligências, inclusive no Alfa Park. Chegando em uma residência, encontrou o magrão escondido. E lá, ele foi convidado a entrar na viatura, ir até o euro de Cacoal para receber atendimento médico, já que ele tinha um corte muito profundo na canela. Depois ele foi trazido aqui para a delegacia de polícia, onde foi registrada a ocorrência policial e flagranteado por homicídio e entregue na cadeia pública de Cacoal, onde deve pagar pela sua pena.